Atenção, muita atenção. Veja, aqui agora, o conteúdo que o Daqui a Colar hoje compartilha com vocês através de nosso canal. Amanhã é o dia D de vacinação contra a gripe e o sarampo em todo o país. Vamos saber os detalhes então com o repórter Glauco de Queiroz. Glauco, bom dia para você. Olá, Natália, bom dia para você, né? E bom dia a todos. Olha, esse dia D, ele marca o fim da primeira etapa da campanha, que começou lá no dia 4 de abril, com a imunização de idosos e também de profissionais de saúde. A partir de segunda-feira, né, tem início, portanto, uma nova etapa, né, com a vacinação de mais pessoas, que vai até o dia 3 de junho. E o público-alvo dessa etapa, né, é formado por crianças, né, de 6 meses a menores que 5 anos de idade, gestantes e puérperas, povos indígenas, pessoas com comorbidades, com deficiência, entre outros. O governo federal enviou mais de 80 milhões de doses a estados e municípios e mais de 38 mil salas de vacinação estão disponíveis em todo o Brasil. A meta da campanha é vacinar contra a gripe até 90% desse público-alvo, que no total é formado por cerca de 80 milhões de pessoas. Também está disponível nos postos a vacina contra o sarampo. Nesse caso, a meta do governo é vacinar 95% das crianças. E segundo o Ministério da Saúde, não existe contraindicação, né, em tomar simultaneamente as vacinas da gripe e também contra o sarampo. Natália, com você. Obrigada, Glauco, pelas informações. Vamos vacinar então, né?